Bem, hoje, estudando espaço e forma, nós vamos fazer algumas perguntinhas para vocês, olhando para esse mapa sobre a localização, né? O que é que fica à esquerda do Acaraú, né? Esquerda do Acaraú. É a primeira perguntinha que eu estou fazendo. Fica à esquerda do Acaraú, né? E o que é que fica à direita de Camocim? Observando aí no mapa, né? O que é que fica aqui à direita de Camocim? Também podemos ver também, que tá aí no mapa, o que é que fica à esquerda de Fortaleza? Essas perguntas que nós vamos estar fazendo para vocês, a gente vai estar repetindo, né? O que fica bem ao centro do mapa, né? Que é muito mais conhecido aqui de Camocim, que fica aqui no centro do mapa. Vamos ver se a gente localiza. Eu não vou dizer o nome, mas vocês vão localizar. Camocim vem. Então você tá vendo aí, né? O que fica à direita do Acaraú? Olhando para o mapa já dá para saber o que é que fica, né? Também, o que é que fica à esquerda de Caucaia, né? Esquerda de Caucaia. Procure ver aí, né? E como eu falei para vocês, um pouco mais ao centro do mapa, mas lógico que não está no centro do mapa do Ceará, mas saindo aqui de uma região, nós encontramos, descendo, né? Descendo o mapa, nós encontramos uma cidade aqui da nossa região, né? Que vocês também devem saber. E temos aqui, ó, à direita de Fortaleza, né? Temos outra cidade, né? Que vocês devem ver aí no mapa. À esquerda de Fortaleza também há outra cidade, né? Vamos registrando aí. Então as perguntas seriam o seguinte: o que fica à direita de Camocim, né? O que fica à direita de Acaraú? O que fica à direita de Itapipoca? E o que fica à direita de Caucaia? Aí vem o que fica à direita de Fortaleza e o que fica à direita de Aquiraz. E o que fica à direita de Aracati? Aí voltando. Esquerda de Aracati, esquerda de Cascavel, esquerda de Aquiraz, esquerda de Fortaleza, esquerda de Caucaia, esquerda de Itapipoca, esquerda de Acaraú e esquerda de Camocim. Bem, esquerda de Camocim você vai ver bem direitinho aqui no mapa, né? Importante que você tenha 10 respostas para essas perguntas de localização, né? Também na matemática também estudamos essa questão. O espaço e forma também é estudado na matemática. Vamos ver se você consegue responder. O nosso gabarito hoje vai ser em cima dessas localizações que nós falamos. É um assunto fácil, basta olhar para o mapa e anotar o que está à esquerda e o que está à direita, né? Por exemplo, o que está à direita de Camocim e o que vem da esquerda de Aracati para cá. Então, assim, é uma atividade fácil e que poderá ser feita calmamente por você nessa aula. Se precisar, veja o vídeo de novo. Até um próximo vídeo.